que o senhor está sentado aí agora e não o Armando Evangelista? Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite. Eu até peço desculpa à minha torcida. Que realmente eu não gosto de estar aqui depois de, nem da entrevista em antes, nem depois de jogo. Mas hoje a revolta no novamente, né, dentro do vestiário é muito grande. E eles têm mania de falar que dirigente só critica nas derrotas. Eu cobrei no empate, agora eu vou criticar também na vitória. Então, basicamente, eu tô aqui porque já não estamos, a gente não aguenta mais. Quando fala a gente, é de comissão técnica, a diretoria, os jogadores, de tanto problema com a arbitragem quando o Goiás tem no Brasileirão desde o ano passado. Parece que não querem Goiás na Série A. Ano passado, pós jogo do Flamengo, num desabafo meu ainda no campo para a imprensa, eu falei que não vamos rebaixar e não vai ser esse ano de novo. É inadmissível o Brasil continuar com esse nível de arbitragem ridícula. Eu já mandei ofício, não sei, já perdi a conta de quantos, já ligamos, já conversamos. A federação, numa atitude digna de uma federação que defende seu filiado, que até assustei quando eu vi a federação se posicionando tão fortemente a nosso favor e contra a arbitragem. A gente sabe como funciona o esquema da federação e CBF. Nós estamos cansados. O que nós vimos que hoje é um absurdo de novo em arbitragem. O Edu toma uma falta, fez a primeira falta, tomou amarelo. Aí vem o árbitro e fala que ele deu 5 faltas seguidas. Foi a primeira falta dele. Celeme, pega o vídeo agora também. Segundo gol, o primeiro gol do VAR anulou perfeitamente. Para isso tem um VAR. Ninguém vai questionar isso. Terceiro, no segundo gol anulado, seria o terceiro gol nosso. Um absurdo. Se fosse dentro da área, seria pênalti, Celeme? Seria, CNM, pênalti? Algum árbitro do mundo teria coragem de marcar um pênalti daquela falta? Pegue os lances de falta que não foi marcada pelo árbitro, que aliás, passou da hora de aposentar. Chega. Até quando nós vamos suportar isso? Até quando a arbitragem brasileira vai ser chacota no mundo? Até quando? Então essa é a nossa revolta, é a nossa preocupação, por isso estou aqui hoje. Os jogadores não querem falar, o Armando está chateado. E alguém tem que se posicionar firme, nesse caso é o presidente do clube. Não adianta mandar cartinha que vira chacota dentro da CBF, não adianta ligar. Todo esse é um detalhe técnico. Ah, mas tem um dedinho da unha no peito do jogador. Tudo bem, se ele marcasse todas essas faltas durante o jogo, peguem os lances que ele marcou, o árbitro marcou falta e deixou de marcar falta. Gente, nós estamos errando no Brasil com o VAR, com televisão, com 16 câmeras no campo. Até quando o Brasil vai ser assim? Não dá mais. Presidente Edinaldo, saia do ostracismo da CBF, seja protagonista. O senhor está escondido atrás dos seus diretores. Você não aparece, dá a cara, igual estou dando a cara aqui, presidente. Me receba da CBF, coisa que o senhor não fez em 3 anos ainda. O senhor não me recebeu. Saia do ostracismo. CBF não é parque de diversão, não, é uma coisa séria. Nós não estamos brincando. Esses clubes estão na Série A, B, C, D. Ninguém está brincando de fazer futebol, presidente. Saia do ostracismo. Saia de trás da sua diretoria. Bata na mesa e resolva. Já virou piada isso aqui. Veja como é que está a formação de técnico no Brasil. O senhor mesmo contratou um técnico estrangeiro para a seleção. Eu relutei até esse ano em contratar um técnico estrangeiro. E estou muito feliz com o meu treinador que eu trouxe de Portugal. Igual já somos 11 na Série A. Se não me engano, 11 ou 12 na Série A. Bata na mesa, presidente. Resolva o problema do Brasil. Já passa a vergonha da seleção brasileira esperar um treinador um ano. Até quando? Então, doutor, senhor Edinaldo, o culpado é o senhor, que está escondido dentro da CBF. CNM? Quem é CNM? Ex-árbitro? Já cansei de falar com ele, não resolve mais nada. Ah, vou suspender o árbitro, mas perdi 3 pontos. E se eu perco o jogo aqui hoje com esses erros clamorosos que acontecem nesse VAR?
Quem é esse VAR? Eu não preocupo com o árbitro que apita jogo mais, não. Eu preocupo com o VAR. Quem está apitando o VAR? Quem está no ar-condicionado lá no Rio de Janeiro, dentro da sala do VAR? Ele está com pontinho eletrônico ouvindo alguém? Eu não sei. Então eu estou muito cansado disso. É um desabafo que eu faço. Sei que vai rodar o Brasil. E senhor Edinaldo, senhor presidente da CBF, volto a repetir: saia do ostracismo. Seja presidente da CBF. Assuma a CBF. Bata na mesa e resolva. Se o senhor não dá conta, peça para sair. Mas não dá para continuar mais o que está acontecendo no futebol brasileiro. Nós estamos cansados. O Goiás não admite ser roubado mais. E outra, 10 minutos de acréscimo. Vejam, senhores comentaristas, por que teve 10 minutos. Explica. Qual o motivo? Até quando vai ser assim? Nós, times de menor apoio financeiro, vai ser garfado. Eu não quero acreditar que o povo, tudo me falando, os times da LFF vão cair, os times da LFF vão cair, os times da LFF não vão subir. Será que é verdade isso, gente? Presidente, boa noite. Em cima do que o senhor colocou agora há pouco aí, e até chama atenção isso, né? Após a nota da FGF em defesa do filiado Goiás, né? Nenhum árbitro mais goiano foi escalado em nenhuma divisão do brasileiro. Dois jogos do Goiás na Serrinha, sempre o quarto árbitro é goiano. E nos dois jogos contra o Grêmio e hoje contra a equipe Fortaleza, quarto árbitro DF. Nem isso aconteceu mais. E aí, agora há pouco na Band News, o Edmil colocou: perderam até a vergonha de prejudicar o Goiás. Agora que vem a pergunta, mediante esse cenário, por exemplo, tudo que o senhor colocou aí, é puramente questão técnica da arbitragem brasileira ou tem algo além disso? Desde o ano passado, o Goiás vem sendo prejudicado. Tem algo além disso? Falando vulgarmente, é sacanagem contra o Goiás? Querem o Goiás na Série B? Se querem, por qual motivo? André, eles não têm vergonha, não. A CBF não tem dono, a CBF não tem quem manda. Vamos falar a verdade, é a casa da mãe Joana. Quem manda na CBF? O presidente não aparece? Fez a campanha do racismo, papapá, que é o LEDzinho aqui no campo. Isso é campanha do racismo? E tem que vir aqui em Goiânia, aqui na Serrinha, ver o que é campanha social, o que é inclusão social. Ele não sabe fazer isso, não. Olha quem contratou um treinador para chegar daqui a um ano para a seleção brasileira, você vai fazer que esperar um treinador agora? Primeira coisa, o dia que quando contratou o Ancelotti, a gente já tinha que ter acabado com a CBF Academy. Acabar com a licença A, B, A e Pro. Recomeçar do zero. Cara. E agora ele deu atestado de competência da CBF Academy. E nós temos 11 treinadores estrangeiros na Série A. Aqui tinha dois hoje. André, eu não quero falar que existe árbitro não intencionado, não. Não, aí eu tenho que ir embora do Brasil. Agora, o que eu acho? Que está sacaneando, estão, por algum motivo. Quem manda? O que fizeram e não escalar a arbitragem? O que fizeram? O Adson reclamou do jogo passado, eu não vi o jogo do Atlético. E me solidarizo com o Adson, se prejudicaram o Atlético. O jogo do Vila teve um pênalti escandaloso que não deram. Será que é coincidência? Ou seja, ó, federação, não ataca a gente não, que eu arrebento com vocês. Tá aparecendo, André. Mas quem manda na CBF? Explica. Como é que um presidente de Série A está há 2 anos e 8 meses no cargo e nunca conversou com o presidente da CBF? Nunca foi convidado para nada. No mandato acaba em 4 meses. Agora eu não vou lá mais. Não vou perder meu tempo, pegar um avião e ir para o Rio de Janeiro, não. Então, ele tem que entender que a CBF ficou sem dono. Ela aparece. Você viu o presidente dar entrevista para alguma coisa? O Brasil jogou com um técnico interino. Quantos jogos agora? Então, para que esses amistosos? Cumprir contrato? Então, tá assim. O culpado, eu falo para vocês desde que eu entrei no Goiás: o culpado do Goiás ser rebaixado só tem um, é o presidente. O Goiás foi campeão brasileiro, aí só é o presidente e os outros. É normal, futebol, mas nas partes ruins, eu nunca me escondi. O culpado é o presidente. Por que não vem a público, não pega o microfone e toma atitude de quem é presidente de uma CBF, de uma associação, a maior associação mais importante do futebol mundial depois da FIFA?
O que a Conmebol está fazendo com a gente, vocês não têm noção. A gente fala com a CBF, eles não estão nem aí. Ri. Nós estamos sozinhos lutando contra a Conmebol. Não temos apoio nenhum da CBF. É zero. A CBF está nem para sua afiliada. Somos roubados, assaltados, de todas as formas. A CBF está nem aí para a pessoa afiliada. Sério mesmo, se fosse desse jeito, qual é para a Sul-Americana esse ano? E nós vamos? Dá vontade de nem jogar Sul-Americana que vem. Se eu fosse presidente que vem, eu não jogaria Sul-Americana. Pediria licença. Arrecadamos 8 milhões e meio e gastamos 11. Então, gente, o presidente da CBF, que é quem responde, resolva, venha para frente, não tenha medo de microfone, não tenha medo de crítica. Mas o que está acontecendo no futebol brasileiro, na arbitragem brasileira, não é digo de piada, não. É caso de polícia. Se o problema é técnico, troque todo mundo. Gente, vamos profissionalizar a arbitragem brasileira. Árbitro tem que ter outro emprego, não. É um absurdo a Federação Goiana aqui, por exemplo, não ter um centro de treinamento para árbitro. Não tem nenhum lugar do Brasil. Árbitro tem que ter dois empregos. Para quê? Árbitro tem que ser profissional, igual os atletas são profissionais. Não, então espero que não tenha que sacanagem está tendo, agora estou nem escondendo mais. Quem sabe agora eles vão até me suspender. Manda bater no PSTJD, o presidente, Selene, quem vocês quiserem. Manda lá, suspensão do presidente do Goiás. Vai ser um prazer ser suspenso por vocês. Eu vou estar mandando Goiás do mesmo jeito. Eu não preciso de assinar mais nada. É até bom. Bom que o Arley assina as coisas para mim. Me dá menos trabalho. Humberto Castro, presidente, aqui para PUC TV e Rádio Difusora, acrescentando lá em La Plata, depois da expulsão do Bruno Santos, tinha um cara lá do Estudiantes, o Benedetti, que era para ser expulso também, aquela entrada no João Marcos. Então tá geral, né, presidente, essa questão de... Não, mas na Conmebol é o sul-americano contra os brasileiros. Isso é contra todos os times do Brasil. Sabe por quê? A CBF é frouxa. A CBF é frouxa. Frouxa. Eu queria perguntar, já agora, tirando um pouco desse foco, nesse jogo de quarta-feira, porque depois dessa grande atuação do time... De novo, né? Mais uma. Grande atuação, hein? O Alan entrou bem, parece até que vai ganhar a posição do Vinícius, hein, presidente? Mas o depois dessa grande atuação, dá uma esperança, né? O placar tá adverso, tá grande do lado de lá, do Estudiantes, né? Mas dá uma esperança. O que o Goiás pretende fazer? Larga de mão a Sul-Americana, vai ter promoção no preço dos ingressos, está confiante nesse time, por gentileza, presidente. Nós vamos jogar contra o Estudiantes para ganhar, vamos ganhar, vamos classificar, só se a arbitragem meter a mão. Eu não vi de nada especial no Estudiantes, não é um time assim, um time do nosso nível, e vamos jogar com essa vontade. E vamos ganhar e vamos classificar, nem que seja no pênalti, que o Tadeu pegue o 12º pênalti, o 13º pênalti, mas vamos classificar contra tudo e contra todos. Goiás não abre mão da competição. Imposta alguma, nós vamos brigar pela Sul-Americana. O ingresso, o preço é 50-30, entendeu? Um preço barato, entendeu? Os bares não são nossos, então o preço de bebida, entendeu? Com a camisa Goiás meia, tem promoção da camisa, os bares não são nossos, os bares... sei lá de quem que é, nós não, então se a bebida for mais cara, aí é problema dos torcedores chamarem o PROCON e verem porque os preços das bebidas, da comida lá vai estar mais caro que o nosso aqui. Não, o Saldorado está bem cuidado, está limpinho, tudo direitinho, assim, por parte de dentro. Mas para a disputa da Conmebol, não. Infelizmente tem muita coisa que não vai passar na vistoria e vai ser pagado multa. Para jogar uma série B, até uma série A de dia, dá para jogar. Mas os jogos à noite da série B e A não tem condições da eliminação. E para Conmebol, que são 273 itens, realmente falta muita coisa. Goiás vai fazer o que tiver ao seu alcance, Goiás não vai fazer loucura. Entendeu? Algumas coisas vai fazer, outras não tem jeito de fazer. O gramado, que é incógnita. O gramado está sendo aguado, adubado diariamente, sendo cuidado. Não sei se colocaram areia, não colocaram.
na segunda ou terça-feira, acho que na terça-feira, depois do corte oficial, que na Conebol tem coisa diferente. Eles medem com régua 16 pontos do campo. Tem que ter 2,2 de altura o gramado. Então, depois da poda, da terça-feira para a Conebol, a comissão técnica vai lá, vai levar uma bola, vai ver como é que está a condição do gramado. Nós ficamos lá com dois shows durante 15 dias, o gramado tampado. Mas está verdinho, está bonito, mas isso quer dizer nada. Você vê como é que está por baixo. Mas no resto, o Ceará está daquele mesmo jeito sempre. Entendeu? Não está nem pior, nem melhor, mas está cuidado. Até assim, parabenizei o Anderson, o Shaul, que está bem cuidado o estado. Vai deixar, está limpinho, arrumado. Mas realmente para a Conebol, padrão FIFA que a Conebol está exigindo esse ano dos clubes, aí está muito aquém realmente. Entendeu? Muito, muito difícil. Agora eu volto a dizer, por que o Goiás não joga lá? Enquanto os bares não forem do Goiás, o Goiás não joga lá. Vou deixar de arrecadar quase 400 mil nos bares nesse jogo. Se o governador do estado, o Ministério Público entenderem que não dá para os bares ter jogo lá sem os bares serem dos clubes, vai virar um elefante branco como está sendo hoje. Eu faço essa crítica há muito tempo, melhorar os banheiros, reformar os banheiros. Entendeu? Então não tem jeito. Aí fica muito difícil, fora a iluminação externa, algumas coisas externas que gera o problema, a limpeza. Agora tá limpando, porque a Conebol exige até a lavagem das cadeiras, a lavagem da arquibancada. Estão fazendo isso, vão fazer isso semana que vem de novo. Então assim, estão tentando, dentro do que eles podem fazer. Não estou aqui criticando, estou elogiando eles. O que tem coisa, não tem jeito. Vai trocar os holofotes? Não vão. A Conebol exige 4 geradores, não precisa. Os dois estão lá deles, resolveria. A Conebol exige 4, o Goiás alugou mais 2. A Conebol existe placar eletrônico. Se na segunda-feira, vão testar o placar. Se a Conebol não aprovar, nós vamos alugar um telão, porque é mais barato alugar o telão do que pagar uma multa de $6 mil nesse caso. Entendeu? Então, assim, o que eles podem fazer, estão fazendo com boa vontade, ligando para nós, desde semana passada. Entendeu? Conversei com o Daniel Vilela na Suíça, ele ajudou a gente também. Entendeu? Então, assim, é isso aí. E vamos pro jogo, e vamos ganhar e esquecer o resto. Boa noite, Paulo Rogério, Tandara Reis, Rádio Bandeirantes, Goiânia. Até pegando o gancho da sua resposta, você disse que o Serra Dourada não se enquadra em todas as normas, né, que a Conmebol exige. E sendo assim, a gente sabe que quando o estádio não se enquadra, o clube acaba sendo multado. Vocês têm uma previsão já de quanto o Goiás vai desembolsar com multa só por mandar o jogo no Serra Dourada? Amanhã, Tandara, tem um valor mais exato. Amanhã é a vistoria oficial do estádio. Mas menos de 500 mil não vai ficar, não. É de 500 mil para cima. Amanhã vou ter mais. Amanhã nós vamos ver todas as multas de problemas estruturais do jogo. A gente pode ter multa de eu entrar no campo sem crachá. Aí tem aquelas multas que acontecem no jogo. Fora as multas, cartão vermelho é $400, se não me engano, cartão amarelo é $500, né? E aí vai. Então, aí tem essas multas menores. Então pode ter uma briga, pode ter um torcedor que vai de o campo. Pode acontecer, o estádio é muito grande. Então. Mas acho que a gente calcula já de cara uns R$500 mil de multa, daí para cima. E faz parte do negócio. Deu mais. Teve uma pressão muito grande de levar esse jogo para Brasília. Eu falei, não. Eu jamais que eu vou. Eu sou goiano, nasci em Goiânia. E enquanto eu puder mandar meus jogos aqui dentro de Goiânia, que não seja obrigado a mudar para fora, eu vou jogar aqui, vou ficar aqui. Entendeu? E aqueles que acham que eu vou sair criticando o governador, secretário, não. Nós já sabíamos o problema do Serra Dourada. Todo mundo já sabe, eles também já sabiam, né? Libertadores. O Serra Dourada não vai ter jogo da seleção mais enquanto não for arrumado. A seleção brasileira não vai vir em Goiânia mais. Profissional, muito difícil. Entendeu? Então, eles têm que entender isso agora. O Goiás pode voltar a jogar lá contra o Flamengo, contra o Corinthians, contra o Palmeiras? Pode. Dá mais renda. Mas precisa dos bares para poder dar mais lucro do que aqui. Entendeu? Presidente, o senhor citou aí R$400 mil com os bares. Esse valor é bruto ou é líquido? É bruto, só que eu tenho a parceria, eu tinha com uma empresa de bebidas, que não renovou o contrato conosco agora, venceu agora em julho o contrato. Nós já assinamos com a Ambev, já daqui 15 dias já começa outra marca de bebida. A gente compra um valor consignado e muito barato. Eu compro mais barato muito mais barato que o supermercado compra. É um valor muito irrisório, é quase que uma doação. Fora que eles investem, só outra empresa investiu quase R$1 milhão aqui com a gente. Entendeu? Então,
Então a gente acaba aí sobrando uns 300 mil reais. Você tem ideia, hoje, para jogar essa dourada, em torno de 60, 65% da renda fica retida. A gente perde. Eu entrei semana passada com ofício, pedindo, por causa dos problemas que o estádio tem em relação a competições da Conebol, que abrisse mão dos 15% de aluguel do estádio. Não obtive resposta ainda. Amanhã vou cobrar uma resposta do secretário. Eu acho mais justo de tudo eles abrirem mão dessas 15% da renda em troca do que eu já vou arrumar para eles lá para essa partida. Mas não vai ter problema, espero que seja assim e bola para frente. Presidente, vocês assumiram o clube, né, com o Goiás na Série B, e um Goiás endividado, quebrado e superfaturado com relação a funcionários, né? E aí fez o enxugamento do clube, o Goiás foi saneado e, pelo cenário pelo andar da carruagem, vocês vão deixar o Goiás com um baita dinheiro em caixa e, ao mesmo tempo, na Série A do futebol brasileiro. E aí, recentemente, alguns sócios estão se movimentando, já no clima, de repente, alterar estatuto, pensando em eleição, assumir o Goiás, certo? Como é que você vê esse movimento da oposição nesse momento, mediante esse cenário atual do Goiás? Uma perspectiva de Série A pela frente no ano que vem, com muito dinheiro em caixa, isso lhe preocupa o cenário do Goiás, o pleito de dezembro? André, o que eu fiz pelo Goiás, eu fiz por duas pessoas, pelo meu pai e pela torcida. Nada mais seguido que o ideal do meu pai, o senhor Arlê Pinheiro. A oposição é salutar, normal. Começaram muito cedo, e justo na semana das derrotas, o Goiás não estava bem. Achei meio aproveitadorzinhos, mas faz parte. Eu cedi. Se não criei caso, cedi o CT. Eles queriam fazer a reunião deles aqui no ginásio. Eu falei, não, o ginásio é ruim, que não dá acústica. E local de reunião de sócios é no CT. Liberei o CT gratuitamente para eles, só pedi para eles fazerem um contrato comigo de sessão sem ônus, que pode quebrar alguma coisa. Eles têm, se for pôr som, alguma coisa, tem que pedir licença, tirar a licença do ECAD, essas coisas todas. E, o André, eu vejo esse pessoal que está lá, é um grupo que já teve a oportunidade de estar aqui dentro. E eu até hoje não vi eles falando nada de mal de mim. Nada, zero. Que alguém falar mal de mim, eles vão contra o Brasil. E o Brasil inteiro está falando do Goiás, foi a segunda melhor gestão de 2022. Quem está falando isso é XP, BTG, G1, ESPN, está todo mundo, basta bater no Google aí. Nós tivemos a segunda melhor gestão financeira e administrativa do clube. E ficamos na Série A. Eu disse, eu sou bem, bem claro. Eu falei lá no 21, o Goiás iria subir degrau a degrau. Não adianta achar que o Goiás vai sair de uma receita de 40 milhões, 50 milhões, como eu peguei, para uma receita de 300, 400 milhões. Estalar de dedos. Não vai, não existe isso. Por isso que nós estamos trabalhando em fazer a nossa SAF. Para você ter uma SAF, André, nós já estamos há 4 meses trabalhando nela. Eu, Edminho e o Breno, filho do Edmo, junto com a XP e junto com a Alianzo. Chegou o momento agora que a XP falou assim, para o Goiás ir para a prateleira, para nós podermos ir pegar o Goiás na prateleira e vender para os investidores estrangeiros, tem que ter governança. O nosso estatuto do Goiás não dá governança nenhuma, zero. Quando eu falava de mudança estatutária lá atrás, não é pensando em eleição. Não tinha nem eleição ainda. Eu já sabia que nós íamos chegar nessa tecla de governança. Nenhum investidor do mundo irá vir, sério, investidor sério. Aventureiro é aventureiro. Vai vir para o Goiás com essa governança, com esse estatuto. Não dá tempo de mudar esse estatuto esse ano. Nem a oposição vai conseguir, nem situação, nem se os dois juntarem. Vamos juntar, mudar o estatuto para o Paulo Rogério ficar mais um ano, dois anos, três anos. Não dá tempo. Faltam 4 meses para a eleição, a eleição é primeira quinzena de dezembro. Aí você tem que reunir a Assembleia, aprender a Assembleia Geral é 7 dias. Aí tem que discutir um artigo por artigo, aprovar, aí não dá certo, aí tem que mudar mais 7 dias. Depois, conseguir isso tudo, o cartório pede 15 dias a um mês para homologar um estatuto. Isso é utopia de quem está pensando em mudar o estatuto para a eleição. Nós também temos a mudança estatutária grande a fazer, o estatuto está pronto também para ser colocado em votação. E você sabe quem está sendo contra hoje? Eu. Para não falar que está fazendo estatuto por causa de eleição. Então, gente,
Eu acho que eles vieram, está num momento ruim, mas concordo, eles querem o poder pelo poder. Eles falam, não, quer transparência, tudo, mais transparente que eu sou. Agora, se vocês quiserem que eu coloque as coisas do passado na internet, coloca amanhã. As pessoas que estão lá dentro. Não quero falar, não quero briga com ninguém, gente. Eu dei tanta entrevista aqui, nunca critiquei o Marcelo Almeida, criticava a gestão. A parte profissional, nunca critiquei um ex-presidente, pessoa física. Nunca vocês ouviram da minha boca eu criticar um dirigente, pessoa física. Eu muitas vezes critiquei gestões. Eu não vou mudar meu jeito, não vou criticar. Eu acho que eles estão sendo muito éticos comigo, eu vou ser ético com eles. O dia que eles baterem em mim, no Paulo Rogério, pessoa física, eles me dão o direito de bater também. E eu te garanto, eu falar de mim no Goiás vai ser difícil. Porque eu posso ser incompetente, mas não sou ladrão, não sou idiota e não estou nessa cadeira por vaidade. Nunca na minha vida. Estou pelo ideal de Suraile Pinheiro. Sou cópia fiel dele e não mudarei minha vida jamais. Não quero ter cargo ano que vem, estou querendo descansar, estou querendo cuidar de mim, quero viver minha mãe, que já que meu pai não pôde viver os 12 meses do meu pai de vida, eu ainda tenho minha mãe quase no mesmo ponto do meu pai. Então eu não quero ter o mesmo erro que eu tive com meu pai. Agora, lógico, vou apoiar um candidato, vou apoiar uma chapa, entendeu? E se baterem em mim, terão a resposta. Eu não vou fugir da briga, mas eu achei que o ideal é nós, vocês da imprensa, o Goiás, a federação, o Atlético, o Vila, a minha oposição, unimos para botar três times na Série A. Que aí, isso que a CBF está fazendo com a gente, vai ficar difícil. Porque 15% da Série A seria de Goiânia. Aí eles iriam nos respeitar. Então, isso que é o ideal. E eu não vou brigar, não vou cair nessa pilha de eleição. Eu vou para um candidato. Abertamente. Eu mesmo não vou participar de chapa, não deu nada disso. Eu quero ano que vem descansar. E ano que vem, se o próximo presidente que vier quiser ficar com minhas catracas, hoje, que para quem não sabe, você viu, André, o Marcelo Paes, presidente da Fortaleza, e a vice-governadora do Ceará, junto com o presidente do Conselho do Fortaleza, tiveram aqui, ficaram mais de 2 horas, sim, deslumbrado com o que viram. Pediram permissão para que se viesse as pessoas do Fortaleza para Goiânia, para analisar o nosso sistema. A governadora perguntou se poderia entrar em contato com o secretário de Segurança Pública do Ceará e mandar toda a equipe que mexe com o futebol, o BEP deles, o GCRIM deles. Falei, fica à vontade. Ou seja, nós somos referência hoje no Brasil, somos falados no Brasil todo. Palmeiras e Goiás, Goiás e Palmeiras, Goiás, nós somos protagonistas de novo no Brasil. Todos os presidentes estão querendo vir aqui conhecer o nosso sistema, nossa segurança. Hoje, devido à morte do Pedrinho, fica aqui meus pêsames à família, nós não conseguimos fazer uma demonstração do sistema de segurança interno nosso. A gente quer mostrar uma demonstração para toda a imprensa, ao vivo. A gente vai botar a câmera em todos os pontos do estádio, vai aparecer a foto da pessoa no estádio, a foto que está cadastrada no nosso sistema no telão. Isso eu consigo fazer 20 faces por segundo. Os caras estão doidos com isso aqui. Isso só tem aeroporto. Goiás, protagonista de novo. Então, isso que eu quero. Se a oposição acha que tudo que eu fiz esses 3 anos foi ruim, achar que Goiás vai sair de 120 milhões de receita para 300 no estalar de dedos, não vai. Vai sair esse ano, já vai passar de 200 milhões de receita esse ano. Com certeza o Goiás vai ficar com um belo caixa para o ano que vem. Aí sim, se vier, agora, se vier aventureiros, caçar bruxa, tirar todo mundo, eu falo uma frase que eu ouvi de um amigo meu, dirigente, há uns 20 anos atrás. A bola pune. Muitas vezes faz tudo certo e tudo acontece de errado dentro de campo. Outras vezes faz tudo errado fora e dá certo. Mas um dia a bola vai punir. Isso eu garanto a vocês. E é bom ter consciência limpa, tranquila, igual até a minha. O que eu fiz Goiás nesses 3 anos, poucas pessoas sabem, internamente sabem. Mas fiz pelo bem do clube. E quero que uma pessoa aponte, quando eu sair daqui, uma falha. Porque eu contratei uma das maiores auditorias do Brasil, elegi o Conselho Fiscal com 3 pessoas que são Goiás de algum tempo, novas, jovens e que são do ramo. Me fiscalizem. Se tiver algo errado, é só me avisar. E assim eu tenho sido feito.
Então a oposição está no papel dela. Até se vocês quiserem que eu vou lá na reunião no CT dar um abraço em todo mundo, vou. Eu como presidente, eu tenho que falar oi para todo mundo. Eu não posso ser inimigo de ninguém. Agora, só não quero que me ataquem. Pessoa física, o Paulo Rogério é pessoa física. Aí terão a resposta. Presidente, voltando um pouquinho no assunto da Copa Sul-Americana, eu queria te perguntar qual a carga de ingressos que o Goiás vai colocar à venda para esse jogo de quarta-feira. Não tem mais carga de ingresso, né? Hoje a capacidade do estádio é menos 10%. A gente, então, ou seja, o Sadrador hoje pode pôr 38 mil pessoas. Serão 38 mil pessoas. Né? Hoje não existe mais carga. Aqui todo jogo são 12.750, 13.000, tem a reserva técnica que o bombeiro exige. Então, espera que a torcida entenda. Vamos lotar a Serra Dourada, eu te garanto. A gente tem total capacidade de fazer 3-4-0 neles. E acho que o Armando Evangelista mostrou que o time estava a cara dele. Muita gente não entende as duas linhas compactas. Por isso, como eu falo, contratar por contratar não dá certo. Você tem que formatar uma equipe. Contra o Semolano e o Anderson, nós sabíamos como ele jogava. Ele joga duas linhas muito próximas. Muitas vezes a torcida acha ruim, quer que marca lá em cima. Eu mesmo gosto da marcação alta. Mas ele joga desse jeito. Desde a Daroca era assim. Por isso tem dois jogadores de saída rápida. Sempre vai ter dois. Ele não abre mão desses dois jogadores de saída rápida. E hoje temos dois centroavantes de área, que graças a Deus é um tormento para os adversários. Então, eu acho que o time agora encaixou. Méritos ao Armando, méritos a toda a equipe dele, entendeu? E eu, o Arlio, o Edmin, o Egídio, nós vamos ficar ali quietinho observando, que agora não tem beira para conversar mais não, assim, de como eu gosto de fazer, né? Eu sou palpiteiro de nascença, vamos fazer assim, vamos escalar assim agora, não tem beira mais não. Então, agora eu chego lá, bato, dou tapinha nas costas, é que eu brinquei. Quando a gente trouxe o Armando, agora é ajoelhar no milho e rezar. Então é isso, né, gente? Então, isso não é brincadeira, é um baita treinador, uma baita pessoa, ele e a equipe dele, estamos muito felizes com ele. Presidente, mais alguma coisa que você queria acrescentar aí, que de repente ficou faltando? Eu agradeço, hoje infelizmente não é um dia muito feliz para nós, pela vitória, com a perda do Pedro Goulart, quem não sabe, e pro Edminho, como segundo pai do Edminho, foi o melhor amigo do Tiedmo, amigo do meu pai, e hoje tem uma perda difícil. A mãe da Maísa, nossa diretora social também, que faleceu. Um abraço, Maísa. Vou ligar para ela amanhã. Eu ia ligar hoje, mas hoje ainda estava... Eu estava muito corrido hoje com o velório. Eu tive que almoçando com o Marcelo Paes, com a esposa dele. Entendeu? Fortaleza é um time hoje parceiraço do Goiás, parceiraço da Liga. E é um dos fundadores, junto com o Goiás, da LFF. Então, gente, eu acho que essas duas perdas. A mãe da Maísa, nossa diretora social, e do Pedro Goulart, realmente entristeceu o dia. Mas a vitória vai para eles. Só para lembrar, presidente, que a... Outra coisa, torcida, vamos lotar o Serra Dourada. O valor tá barato, entendeu? 50 e 30, vamos lotar o Serra Dourada, lotar, vamos empurrar, independente do resultado, aplaudir esses caras. A gente sempre cobrou do Goiás ter um time de raça. Hoje nós temos um time técnico e com raça. Um time que morde o jogo todo. Então vamos lá, torcida, vamos dar resposta para eles. Eu peço muito o apoio de vocês. Um grande abraço, gente. Muito obrigado. 50 e 30, o preço da inteira com a camisa meia. Exatamente. Então tá, 50 arquibancada, 30. Chegue mais cedo, ó, e não tem reconhecimento facial nesse jogo. Voltamos ao QR Code antigo. No Serra Dourada não tem como usar o reconhecimento facial ainda. Então, é ingresso normal com QR Code. Ah, as bilheterias do Serra Dourada não são abertas. Amanhã e depois, segunda e terça, o marketing vai trabalhar essas informações com vocês. Então, o ingresso é QR Code comum. A bilheteria que vai funcionar até sábado, até quarta, meio-dia, é a da Serrinha. Não teremos bilheteria do Serra Dourada dia nenhum. Somente aqui a bilheteria da Serrinha vai estar aberta até quarta-feira, ao meio-dia. Depois de meio-dia, aí só online, só pelo site ingresso.goiasc.com.br. Tá, só para finalizar, a entrevista de hoje foi no microfone do monstro sagrado Edson Rodrigues, que a gente sempre usa aqui na sala de imprensa, que leva o nome dele, nas vitórias do Goiás, o microfone que o Edson narrou seus jogos aí. Então, esse é o microfone. Eu fiz questão de pegar lá, né, Fernando? Pois é. Você já esqueceu hoje, né, Fernando? Quase. Toda vitória aqui na Serrinha e nas grandes conquistas, esse microfone vai estar aqui, do monstro sagrado Edson Rodrigues. O grande Edson Rodrigues, um abraço. Um abraço ao Júnior aí, que está ouvindo a gente. Um abraço, Júnior. E um abraço a todos que nos acompanharam ao vivo no canal oficial do Goiás no YouTube.